Oi, pessoal, Raquel Educação Canina. Hoje eu tô aqui pra gente bater um papo legal sobre curso, nosso Sign Dog Experience, nosso curso intensivo, que é uma coisa tão legal e eu vou explicar um pouco pra vocês por que que eu acho que essa é uma oportunidade bacana e super diferenciada que a gente tem no mercado hoje, especialmente pra quem trabalha com cães, tá? Como uma pessoa que já participou de workshops no passado e fazendo uma enquete de forma geral, percebo que uma das coisas que falta, às vezes, no conteúdo para as pessoas que fazem parte desses cursos é justamente a parte de negócio. Eu acho que pouca gente encara o trabalho com cães como um real negócio de verdade, como uma pequena empresa, como ela deve funcionar, como você administra o seu negócio, como você vende o seu negócio. Isso é uma parte tão relevante porque uma grande parte da motivação que as pessoas que das pessoas que vêm para fazer esse tipo de curso é justamente porque isso é uma oportunidade de trabalho. É um investimento que você faz para amanhã você colher em serviço, em produto e assim vai. E eu acho que a classe de forma geral que trabalha com cães, sejam o pessoal que trabalha na área de comportamento, os adestradores, os passeadores, as pet sitters, enfim, o pessoal que trabalha com creche, hotel e assim vai. Eu não sei se hoje as pessoas entendem o peso que esse serviço tem. E eu não sei se cada profissional entende como que ele pode apresentar e deve apresentar o seu produto para que ele de fato seja traduzido em valor maior. E eu acho que esse é um tema super bacana, super importante, que deve ser discutido nos cursos. E isso é uma coisa que a gente vai fazer. A gente vai tocar bastante nessa parte. É importante todo mundo saber por onde começar, porque eu sempre falo que não basta você ser uma pessoa com excelentes habilidades, você pode ser um excelente profissional, mas você tem que entender que esse é um mercado de pessoas. As pessoas são seus consumidores finais, essas pessoas que vão te contratar, que vão comprar o seu serviço e que eventualmente vão ser as pessoas que vão abrir caminhos para que novas pessoas saibam mais sobre você. Então é uma grande descoberta, na verdade, para muita gente entender que esse não é um trabalho com cachorros só, esse é um trabalho com gente. No final das contas, o trabalho de adestramento, o trabalho de comportamento, seja na categoria que for de cães, ele não necessariamente é um trabalho difícil, tá? Claro, cada caso é um caso, mas eu acho que o fator é gente, o fator importante são as pessoas. Cada um desses cachorros tem um dono e esses donos são pessoas, esses seres humanos é que precisam se interessar pelo seu produto, pelo seu serviço. E eu acho que é importante a gente saber mostrar esse serviço de uma maneira um pouco mais interessante, de uma maneira que as pessoas entendam. Não é o que a gente acha que tem que ser, mas a gente tem que usar um diálogo que as pessoas realmente entendam o que a gente está falando. Até para que essa categoria no futuro seja um pouco mais bem valorizada, para que as pessoas entendam um pouco mais sobre esse tipo de trabalho e se inspirem a ter uma vida diferente com seus próprios cães. Então, é um trabalho educacional, sim, e é um trabalho administrativo forte no lado de empresa também. A gente tende a não pensar dessa maneira, né? Ah, é só um negócio, eu só gosto dos cachorros. E eu tenho falado bastante isso aqui, a gente tem tocado até bastante nesse ponto. É um trabalho com pessoas, sim, e eu acho que é importante cada uma das pessoas que está entrando nessa categoria, nesse modelo profissional, entender que agora você é um profissional, você tem uma empresa e você tem uma série de coisas que você precisa fazer dentro da sua esfera de trabalho, que não só se resume a estar com os cachorros. Boa parte do seu dia vai ser um dia como um outro trabalho qualquer, aonde você vai ter que fazer coisas como responder e-mails, administrar suas redes sociais, se comunicar com seus clientes, organizar a agenda, fazer o seu lado financeiro, todas as coisas que a gente não gosta, na verdade, mas que fazem parte de qualquer negócio. Então, a gente vai bater bastante nisso, nesse lado do curso. Isso é super importante para todos vocês. Eu conheço muita gente legal, que tem muito talento, mas que tem ainda esses pontos fracos, que não necessariamente sabe fazer o trabalho administrativo, que sabe, que entende de verdade o que acontece por trás de uma pequena empresa que trabalha com cachorro. E eu acho que a empresa pode ser de uma pessoa só, e a partir do momento que você se propõe a fazer esse trabalho, você é uma empresa. E junto com essa decisão vem uma série de responsabilidades que você deve cumprir. Você precisa saber como fazer para que o seu negócio realmente saia do papel, na verdade, né? Saia da sua cabeça. Então, esse tema vai ser super bem discutido no nosso intensivo, no nosso próximo workshop. Para quem tiver interessado, dá uma olhada no site em dogworkshops.com. A nossa próxima edição começa em 15 de setembro. A gente vai fazer uma turma pequena, justamente para ter certeza que a gente vai poder focar em todos esses pontos com cada um dos alunos, tentar expandir o negócio de vocês, estudar cada um de vocês com cada proposta de negócio. Eu acho que isso vai ser super legal. Então, quem tiver interessado, entra no site em dogworkshops.com.
próxima turma começa em 15 de setembro, são poucas vagas, não demorem para se inscrever. Qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários também desse vídeo, que vai ser um prazer ouvir de todos vocês, tá bom, pessoal? Um beijo enorme, a gente se vê em breve no próximo vídeo.